Agora é a hora de colocar a comida no carro, porque sem a comida o carro não anda. Estamos parando num posto que eu parei ontem para abastecer aqui o carro do nosso querido amigo lá. Aqui tá o posto. E é posto de bandeira, né? É posto de bandeira, é Shell. Oh. Então a gente pode confiar um pouquinho mais, né? Não é 100% não, mas dá para confiar um pouco mais. Bom dia, bota 30 de álcool e 20 de gasolina, amigo. Estamos de dinheiro logo, dinheiro vai ficar no meu bolso. Na cabeça do Cícero. Se a gasolina tem que botar 100, pode aumentar o que está de conta. Então está de 3,99. Pessoal, esse monumento em forma de cruz que vocês estão vendo aí, ó, são carros soldados numa cruz de ferros para mostrar o perigo que é a rodovia quando o motorista não presta atenção e dirige de qualquer jeito. Aqui é um posto da polícia e aqui nós estamos na Regis, né? E essa Regis, como vocês sabem, vai muito, muito longe. Estamos saindo daqui agora por ela, Sapor de Galinhas. Já me falaram que ela é uma pista cheia de curva para lá, para cá e muito complicada para dirigir. Mas quando a gente está tranquilo, está de boa, tudo vai bem. Rapaz, tá legal, ele tá cumprimentando todo mundo, hein? É, ele é conhecido mesmo. Pega a mãozinha aqui. É? 45, agora nós estamos passando numa região chamada Ipojuca, que logicamente é uma localidade a caminho de Porto de Galinhas. Já havia algumas gravações desse lugar, né? O pessoal sempre faz. Agora é a minha vez de fazer também. Ipojuca. Tem que descobrir depois como é que consegue descobrir os nomes desse, viu? E botar numa localização. É igual a minha cidade, Tarabai. Olha que interessante. Tarabai. Quem já ouviu falar um nome desse? Eu nem sabia que existia. É uma cidade por nome Tarabai. E aqui Ipojuca. Como o nosso país é muito, tem muito nome assim de que vem dos indígenas, né? Eu vou entender, saber o que é Ipojuca. E hoje amanheceu um dia já quente, né? Que faz parte aqui mesmo do Nordeste. Mas que Deus mandou uma chuvinha, essa chuvinha já deu uma boa refrescada. Lá tem UPA também, tem, né? Tem, lá tem UPA também. Aqui toda cidade aqui tem UPA, tem a UPA de Ipojuca. Ali é a UPA de Ipojuca, gente, ó. Foi até bom que ele falou, que assim eu vi. Pessoalzinho chegando, já preparando as vendas de coco. Aí, bom isso aí, como barato. Você vai comprar um lá em Porto de Galinha por 5 contas, aqui é 6 por 10. 6 cocos por 10 reais. É, então. Lá é 5 reais, 1,7. Pois é. Eles aproveitam a oportunidade que a gente está passando e vai lá e vende. E ganha bem, né? Porque pelo valor que eles vendem, um pouco lá, ganha muito bem. E a entrada é 30%. Aqui onde nós estamos agora, já é em Ipojuca mesmo, né? Lá atrás, quando eu estava gravando, ainda estava chegando na região que adentra a cidade. Olha lá, a Demildânia ali, ó. É. Então já é Ipojuca, gente, ó. Estamos passando pela pousada Márcia e Mônica. Deve ser a Márcia. Ali é o estádio de futebol, pelo que eu tô vendo ali, ó. É, desativada. Tá desativado? Não. Quer dizer, tava com suíno e parou, né? E a Regis, como vocês sabem, é uma rodovia muito longa. E nós estamos nela nesse momento. É a PS60. É. Ela
outra coisa também, quando vocês virem pra cá, toma muito cuidado, não anda distraído não, porque o que tem de radar de 40 aqui é brincadeira, viu, gente? Opa, tem uma feirinha ali. Oh, o pessoal tá chegando agora, né, logicamente, né? Vai abrir a feirinha pra ganhar o pão de cada dia, olha lá. Olha lá, mocotó de boi, puxa vida, hein? A quadra poliesportiva. Já tem jovem ali brincando, ali, como sempre. E como Ipojuca não é grande, já estamos chegando no final. Atravessamos pela pista e já estamos saindo fora da cidade. Ali tem uma academia de halterofilismo, muito ônibus aqui, escolar. Olha só que interessante. Aqui está dizendo: sejam bem-vindos, nós que agradecemos, viu, Pojuquense? Deve ser Pojuquense, não sei. Nós que agradecemos. Rapaz, não dá seta? Ah, agora deu, né, moça? É um homem mesmo. Não deu seta, ele tentando entrar o carro. Olha o perigo aí, ó. Tem um riozinho aqui. Ó, esse aqui é o rio. Muito bem. Ela é compridinha aqui na lateral, né? Até aqui, pessoal, nós estávamos vindo pela Regis. Agora ele vai deixar a Regis e vai virar à esquerda aqui, ó. Ipojuca, Porto de Galinhas, Ipojuca, Nossa Senhora do Ó. Lá em São Paulo tem Freguesia do Ó. Aqui tem Nossa Senhora do Ó. É, Freguesia do Ó? É, lá tem Freguesia do Ó. 20 minutos para a Rua da Esperança. Agora com certeza é uma pista mais calma, né? É. Lá é mais rápido, é mais movimentada por conta de ser a Regis. Lá é uma PS60, né? É. E aqui já não. É aí vai pra Maceió, São Paulo, por aí, ó. Por ali, né? É, por aqui vai ver a PS60. É pra São Paulo que se chama. Pelo litoral. Aí vai em todas as praias. Vai pelo litoral. Porto de Galinha, Maracujá, Serra Bica na frente. Pega as praias todas em Maceió, até Maceió eu sei, né? Até Maracujá eu sei. Sei. Há uns 2 meses que eu fui em Maracujá com a minha família, 3 meses. Entendi. Lá é bonito, né? É. Outra coisa também, gente, que eu tô observando aqui é a plantação de cana. Agora, lá na nossa região não tem cana assim, que é plantada no morro não, viu? Aqui. É, lá o pessoal mesmo, esse tipo de terreno assim, eles plantam muito café. Minas Gerais é muito café na serra. E aqui já estou vendo muito canavial, porque tem usina aqui, sabe? Usina de cana. Tá vendo aí? Então aqui já é mais uma parte do nosso país que é como utilizada, logicamente, para extrair o álcool, açúcar e por aí vai. Rapadura de cana doce. Perdi de. Mostrar pra vocês que é puxado do trator, não deu pra poder gravar. Pessoal, eu tava conversando com o motorista. Aqui tem uns ônibus que a gente chama de circular, né? Mas também tem uma coisa interessante: se a pessoa tiver o dinheiro suficiente, ele compra um ônibusinho que nem esse aí que tá na frente nossa aí, ó. Esse Marco Polo aí. Marco Polo é a fabricante da carroceria. E compra um ônibus desse aí. Vai na prefeitura ou no devido órgão e registra esse ônibus, cadastra ele e pode fazer linha também, pode ganhar o dinheirinho dele fazendo linha. Aí vai um rapaz na janela, sempre gritando aonde que aquele ônibus está indo, ou melhor, para onde que aquele ônibus está indo, entendeu? Itinerário. É o itinerário do ônibus. Nós estava lá e o rapaz passava lá e falava, mas só que eu não entendia a princípio porque ele estava gritando. Até estranhava, né? Por que esse rapaz tá gritando com a cabeça pra fora? Depois foi que eu fui ver que é isso. Então não existe essa... A pessoa ser dona de uma empresa, só ela poder fazer linha, só ela poder pegar pessoas e transportar pra cá e pra lá. Não, aqui não. Aqui a pessoa pode fazer isso. É, exatamente. Aí tem várias pessoas que compram lá o primeiro ônibus, ó, que nem aquele ali, ó, que tá vindo aí, ó. E
depois compra o segundo, bota um funcionário, compra o terceiro, bota outro funcionário e vai ganhando um ponto cada dia dele. Diferente do nosso estado aí, né? Estado de São Paulo. Esqueci de falar. Pois bem, agora nós estamos em Nossa Senhora do Ó. Eu estava falando que nós temos aí em São Paulo, capital, freguesia do Ó. E aqui é Nossa Senhora do Ó. É uma cidadezinha, um vilarejo, é isso? É uma vila de... É uma vilinha, né? É grande, né? É grande, né? Vila de Macrest. Então aqui estamos nós, atravessando Nossa Senhora do Ó. Ah, a usina chama-se Usina Salgado, gente. Fechou, mas... Fechou? Salgado fechou. Salgado fechou. Então, é só aquela usina de Cojuca mesmo, né? É, Cojuca e Trapiche é mais próximo. Ah, tá. Então tem duas usinas aqui, Cojuca e Trapiche, que funcionam. E essa aqui já foi fechada. Ah, outra coisa também que eu tenho que deixar bem claro. Quando vocês vierem pra cá, não se preocupe com o preço da alimentação, pessoal. Vocês comem muito bem por um preço justo. Ó, eu tô vendo aqui agora, ó. É, não, aqui é 13 reais, Madalena. É, aqui é 13 reais. Lá em Porto de Galinha já é mais caro. Lá em Jaboatão dos Guararapes, 14 reais. O quê? Ah, pra se alimentar. Almoço? Almoço, jantar também. Comemos muito bem. Eu e minha esposa comemos muito bem por 28. Lá em São Paulo eu paguei 28 na última refeição por pessoa. E aqui vocês comem também uns pratos bem diferenciados, viu? A culinária aqui eu gostei muito. E pra quem nunca tomou o suco de cajá, chegando aqui, peça, gente. Vocês vão repetir a dose, porque é muito gostoso. É uma fruta que eu não conhecia. Aliás, a fruta mesmo eu não conheço. A fruta mesmo eu não sei. Não conhece cajá, não? Não conheço nada. Não vi. O senhor conhece a fruta chamada jambu? Tem o jambu branco e o jambu burro. É, lá a gente só tem o jambu branco, sabe? Que a gente chama de jambu amarelo. É demais. Eu gosto de comer aquilo lá quando tá bem no ponto de comer mesmo, não tá passado. Tá bem no momento, que tá bem durinho, como muito. O jambu branco. Jambu branco. Pequenininho, o roxo eu não conheço, não. Tem gosto de nada branco. É, mas aquele gosto de nada dele que é gostoso. Ele não tem gosto de nada e eu gosto. Se eu pegar o branco roxo, você quer comida boa. Então, tudo isso aí a gente tem que conhecer, sabe? Jambu roxo eu não conheço. Ô, rapaz, é agora em janeiro a safadeira. Olha só. Outra observação também. Muita bicicleta, gente. Muita bicicleta. Porque eu creio que é região de praia, né? Região é mais reta. Eu creio que é por isso. Muita bicicleta. Aí tem essa via só de Portugal, de Nossa Senhora do Ó até puta essa via aí. É. Bicicleta aí de volta. Essa via aqui é daqui de Nossa Senhora do Ó até Porto de Galinha, bicicleta. Beleza. Olha eles aí pedalando essas bicicletas. Tem aí que tem a volta. É, exatamente. Já estamos dentro da periferia de Porto de Galinhas. O que mais vocês vão encontrar aqui são bugs e hotéis, pousadas. Tem lugares aqui que eles falam viventas. O pessoal já está se movimentando para levar os turistas lá para a praia. Os bombeiros também estão se movimentando para trabalhar. Muita pousada aqui, ó. Água marinha pousada, por exemplo, passando, né? Solar Teixeira. E Vixe Maria restaurante. E assim vai. Pousada Portugal. É uma cidade, é a oitava cidade, me parece, nesse quesito mar do mundo, né?
E construção é o que mais tem. Quando dá turista, eles investem. Tá vendo? Ah, também tem algo que a gente precisa, né? É, tem um lugar de pronto-socorro aqui. 300 metros. Na rotatória, pegue quarta saída em Rua da Esperança. Em seguida, vire à direita. Você viu, Cícero? O quê? A placa? Não, eu tô gravando aqui, não reparei, não. Praia de Maracuípe, praia de Serrambi, praia de Toquinho. Maracaípe. Ainda bem que a Madalena me corrigiu. Agora aqui já é região de. Pegue quarta saída em Rua da Esperança. Em seguida, vire à direita em Senhor. Estamos chegando. Fazer as rotatórias, estamos chegando. Rafael deve estar por aí já. Ele falou que estava. Ah, não, talvez ele demore um pouquinho. 4 minutos. É. Estamos agora, gente, na Praça dos Bugueiros, aqui em Porto de Galinhas, em Pojuca, Pernambuco. Então, chegamos aqui, viemos com um Uber, ele nos deixou aqui nessa praça. Em seguida, meu filho chegou também. E agora, nós vamos nos preparar para ir para o local que a gente já combinou. Hoje está calmo, tranquilo, a chuva já passou, o dia promete um calor daqueles normais aqui do Nordeste, e nós queremos nos divertir da forma correta e abençoada, né? Então ali está a minha família esperando a pessoa que está trazendo a chave do flat. Nós estamos nessa ansiedade gostosa de conhecer mais uma localização. Que Deus nos abençoe para que a gente possa aproveitar bem. Então essa praça 17 é uma pracinha muito bonitinha, por sinal, lugarzinho tranquilo, e a gente espera que tudo corra bem. Fala, pessoal, estamos aqui agora numa rua onde nós estamos aguardando. Nós vamos mergulhar, eu creio que nós vamos mergulhar, vamos ver se eu vou ter coragem para isso. Nunca usei snorkel, será a primeira vez que a gente está acostumado só com água doce. Na minha infância, eu tive o privilégio de estar muito na praia, né? A gente morava ali em Jabaquara, descia muito ali para Ilha Porchá, Biquinha, Gonzaga. Então, era a nossa praia, era aquelas praias lá. Então, na época, a gente, molecão novo, não sabia nem o que era um snorkel. Agora, o pessoal aqui vai mergulhar. Agora, eu não sei se é de snorkel, não sei se é... Enfim. Né? Vamos ver o que vai acontecer. Meu filho que fez o pacote, então vou saber depois que ele me falar. Certo? Agora, pessoal, o Cícero tá subindo ali no barquinho.
Rafael e o Ademir, que eles vão pra lá pra mergulhar. Eu não vou, nem a Tereza não vai. Só eles que vão mergulhar. Aí não dá pra mostrar. Falta as moças ali também. Então, o nosso que a gente foi, o chinelo. Agora, pessoal, o Cícero tá subindo ali no barquinho, o Rafael e o Ademir, que eles vão pra lá pra mergulhar. Eu não vou, nem a Tereza não vai. Só eles que vão mergulhar. Aí não dá pra mostrar. Falta as moças ali também. O chinelo. Thank you.
lá, o Cícero já foi dar um mergulho. Eu não escuto meu sobrinho. Parece que eu tava vendo o Rafa e a Luana, e cadê? Ué, onde é que eles entraram? Sumiram. E aqui estamos nós, nesse lugar que está começando os jangadeiros levando o pessoal para o que eles chamam de piscinões, né? Que são lugares mais fundos, dá para eles ficarem à vontade. Aqui está meu pessoal. E o mar, olhando assim, está lá longe, mas vai nessa, vai. Vai nessa que está lá longe. Olha que chique, ó. Tá bom eles, tá? Agora o barulho do mar. E aqui estamos nós, nesse lugar que está começando os jangadeiros levando o pessoal para o que eles chamam de piscinões, né? Que são lugares mais fundos, dá para eles ficarem à vontade. Aqui está meu pessoal. E o mar, olhando assim, está lá longe, mas vai nessa, vai. Vai nessa que está lá longe. Olha que chique, ó. Lá vão eles lá. Agora o barulho do mar. Fica vermelho. Esse é o meu sobrinho. A minha sobrinha também tem. Aqui, pessoal, onde nós estamos, tem porto de galinhas. Eu tenho observado a criatividade que o pessoal tem para ganhar o pão de cada dia. Olha o que esse cidadão está vendendo aqui, ó. Olha bem, que sabedoria, algo que a gente não tem costume de ver, porque é algo muito assim, local, né? Muito local. E aí eles fazem um material que é coletado aqui mesmo na região. Olha lá, pena que o rapaz está na frente, mas tudo bem.
Madalena tá ali, toda se reestilando, ó. Disseram que a água não vinha aqui, no entanto a água veio. Vou mostrar para vocês a vida mansa da minha preta lá, ó. Aquelas, eu vou chamar de jangada, gente. Se eu errar, vocês me perdoem. Aquelas jangadinhas que estão ali, ó. Eles deixam elas ali cedo, que vocês estão vendo, porque já não está mais levando o pessoal lá para frente como estava antes, sabe? Aqui nós fomos, nós retornamos e falamos assim, agora a partir desse momento a gente não trabalha mais, é só folga. Foi embora pra casa dele. Entendeu? Aí onde o pessoal começa então a aproveitar mais a praia, né? Olha onde já tá vindo a onda. Quando nós chegamos aqui, já tava mais ou menos ali onde ela tá quebrando, ó. Agora já tá subindo aqui, ó. Ó, onde eu estou, já tá vindo nas cadeiras, na mesinha. Tava bem longe. Mas agora a maré já tá mudando, né? Meus amigos, agora é a hora de comer, né? A hora de se alimentar. Então eu tô indo com meu filho aqui, passando por essas barraquinhas aqui pra gente pegar uma comidinha. Que não tá difícil não, tá fácil. É só a gente chegar no lugar correto e a gente então pega o nosso papá. Madalena tá lá e junto com os meus companheiros, então nós estamos aqui para buscar o nosso de comer, como diz o outro. Só vou ver onde é que é. Eu acho que é aqui, ó. Aí nós vamos pegar, vamos comer, vamos nos alimentar. Já bateu uma fome. Então a gente vai simplesmente sentir o privilégio de comer mais uma comidinha daqui de Pernambuco. Gente, olha que lugarzinho mais agradável de se passar aqui, ó. Um lugarzinho pequeno, decorado, né, com motivos de mar. Flores aqui, essas madeiras aqui enfeitando, né? Também com motivos de mar. E você passa por baixo, onde nós estamos indo ali agora é ver alimento. Então, tá do lado da pousada Mai Rai. Aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue uma comida ali mais pra frente. Lá pra trás acabou a mistura, sabe? Talvez por causa do horário, né? Já ficou um pouco tarde. Olha o que é normal pra eles aqui, ó. Um caju, tá vendo? Pra nós isso aí é artigo de luxo, né? A gente não tem com tanta facilidade caju na nossa região lá. Mas eles têm aqui bastante. Pés grandes e carregados. Pois é, pessoal. Nós estamos aqui ainda andando, né, tentando encontrar um lugarzinho pra gente comer. Não conseguimos ainda não, tá? Mas daqui a pouco a gente consegue. Vou ver se eu consigo ali na frente um lugar, porque aqui pra trás, por enquanto, não tem nada. Tá bem difícil achar. Aí nós vamos achar, porque sempre tem um lugarzinho que eles fazem comida até mais tarde, né? Então eu pretendo alimentar o meu pessoal lá. Nós já estamos em outro lugar em relação àquele que eu acabei de gravar lá. Estamos em outro lugar, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas nós vamos achar. Finalmente eu e o meu filho encontramos um lugar aqui, cuja proprietária, por incrível que pareça, mora a 30 quilômetros da minha cidade. E nós estamos já bem longinho, hein? De Porto de Galinhas até Limeira, onde eu moro.
e até a Americana, onde ela morava, tá bem longe. Essa aqui é a Eliana. Oi, Eliana. Olá, boa tarde. É um prazer comer da sua comida. Obrigada. Viu? Quase conterrânea, né? Quase. Quase conterrânea. Mas o sangue seu não é daquela região, não, né? Não, sou paranaense. Cidade? Agora, atualmente, Carlópolis. Mas eu sou paulista, é? Eu nasci. É porque eu trabalhei com caminhão e fazia o Paraná. Então, nós estamos aqui, ó. E vou até aconselhar para vocês, vou dar uma dica, ó. Do lado, eu, se eu não me engano, de uma lavanderia, self-service, tá? Aqui, vocês vão encontrar um lugar chamado Eco Associados, que é o Museu das Tartarugas Marinhas. Aí você vai chegar até aqui e vai encontrar aqui, ó, Eco Sabor. Pensa numa comida gostosa. Não comi ainda, mas já foi me dito que é, eu acredito. E um preço justo. Gente, começamos lá embaixo com R$25. E senti que realmente o pessoal dali gosta de dinheiro, como eu também gosto, lógico. E o Rafael falou, tem como fazer uma diferença para três? Ele disse que não. Acabamos encontrando aqui hoje por R$17,90. Andando um pouquinho só, viu, gente? Andando um pouquinho só. Saiu dali. Saiu daquela região lá, ó. Vocês vindo para esse endereço aqui, ó. Eco Associados. Tá vendo lá? Museu das Tartarugas Marinhas. Só perguntar. Do ladinho. Eco Sabor. Vocês vão ser bem tratados como nós também estamos sendo. Sim. E aí vocês vão poder apreciar a comida da Eliana aqui. Aí depois ela vai se ver no nosso canal, porque com certeza ela vai querer se ver mesmo, né, Eliana? Ela vai entrar lá. Com certeza! Tá? Um abraço pra você. Bom, gente, agora nós já estamos na parte da tarde. Nós fomos até o hotel pra gente poder dar um tempinho lá, verificar roupa, tudo. E antes, quando eu gravei aqui pra vocês na parte da manhã, não se via essas pedras aqui, né? Elas ficaram completamente submersas. E agora, pena que o caranguejo foi lá pra dentro, mas tem uns aqui, ó. O caranguejinho aqui escondendo, ó, tá vendo? Ó, tem mais um que escondeu aqui. São as moradas deles. Ele tem uma, já correu também. Eles são muito espertos. E agora já dá pra vocês ver aqui, ó, os recifes que eles falam. Tá vendo que interessante? Tem gente que não conhece, passa a conhecer quando vem pra cá. Olha ali o caranguejo ali, ó. Olha lá o caranguejo lá. Tá vendo o caranguejo? Olha o tamanhozinho desse caranguejinho aqui, ó. Bem miudinho. Ali tem outro. Tá se alimentando. São bem pequenininhos. Tem um maior ali. Deixa eu ver se consigo filmar ele aqui. Olha lá. Vai entrar lá pra dentro, ó. Olha o caranguejinho ali dentro. Escondendo. Olha o tamanho desse pequenininho aqui, ó. Não dá nem pra ver direito, né? Olha ele aí, ó. Olha lá. Então tem bastante. Nós vamos seguir em frente. O pessoal tá nos aguardando lá na frente, já vou indo lá. Agora sim, para aqueles que gostam de tomar banho perto do Recife, o momento tá propício. Lá para aquele lado lá, ó. Para aquele lado lá, é o portal para entrar na praia daqui de Porto de Galinhas. E nós estávamos mais ou menos aqui para cima, uns 15 metros. Já baixou tanto, mas tanto, que está aqui embaixo agora. E cada momento que você vem para cá, mais bonito fica, né? Mais agradável fica. Aí agora o pessoal vai mais para lá, ó, onde fica bem melhor para se banhar. E aí eu perguntei para um rapaz a respeito da possibilidade de ter tubarão aqui. Ele disse aqui não. Lá em Piedade, sim. E Piedade é onde nós estávamos lá. Ele falou, aqui não, pode ficar tranquilo que aqui não. Mas lá em Piedade, sim. Aí eu disse assim, puxa vida, que interessante, né? Em torno de um quê? Uns 50 km de distância, mudar tanto desse jeito. Entendeu? Então é isso. Ali tem um helicóptero que faz tempo que eu vejo ele voando. E eu não entendo se é de aluguel, se é...
Eu acho que é de aluguel. Apesar dele ser vermelho, eu pensei que fosse do corpo bombeiro, mas só vermelho assim, eu acho que não, né? Eu acho que deve ter... Se for do bombeiro, deveria ter alguma... algum emblema, alguma coisa assim. Muito bem. As jangadas lá na frente, as pessoas tomando banho aqui. Você tá numa sujeira, hein? Isso que a mulher tava olhando, né? A mulher tava olhando que eu tô sujo mesmo. É só por... Tá prontinho pra cavocar, já tá cavocado. Colocar um aí, jogar areia por cima e brincar, que você passa a cabeça de fora. Vai lá, Tereza. Fica aí, Demir, eu vou jogar terra no você. Tem alergia à areia? Tá na areia? Ô, garoto de 15 anos, hein? Joga areia em cima lá, Tereza, enterra logo. Quase, é. Pronto, já jogou areia. Deixa eu me lavar. E aí esses barcos ali, inclusive aquela lancha, fica ali tudo de boa, ó. Tudo sossegadinho, tudo de boa. Aí, o Rafa podia pegar um desse. Pois é, gente, olha quantos coqueiros nós temos aqui. Sabe o que eu achei interessante? Outra dica. Dica que talvez vocês já conheçam, mas já não é mais dica, mas tudo bem. Quando vocês estiverem aqui em Porto de Galinhas, antes de vocês entrarem para a praia, vocês compram 3 cocos. Às vezes vocês conseguem comprar 5 cocos por 10 reais. Às vezes vocês conseguem comprar 5 cocos por 10 reais, certo? Vindo para cá na pista, vocês compram 10 cocos por 10 reais, ok? Agora, quando vocês adentrar a praia, se vocês forem comprar coco, pagamos hoje 6 reais cada coco. Então, compramos 2 e pagamos 12 reais. Certo? Outra coisa, no feriado, o guarda-sol é mais caro, é 50 reais o dia. É que ninguém fica o dia inteiro, né? Quando é no meio da semana, vocês vão pagar 30 ou 40 reais no guarda-sol. Aí vocês consomem lá alguma coisinha para dar uma força pro rapaz do guarda-sol e às vezes ele faz até um precinho bem mais em conta, sabe? E também nunca deixar de dar uns 5 reais de caixinha, um agrado para eles, né? Eles fazem um abatimento, vocês dão um agradozinho para eles. E é assim que funciona. Entenderam? Gente, é o seguinte, conversando com uma pessoa da região, logicamente conhece muito bem, atrás desse barco aqui, ó. Atrás aqui, ó. Tem uma localidade chamada Maracaípa. Se nós formos aqui, ó, por essa praia, vai, contorna para a esquerda e vai embora. Lá naquela ponta é Maracaípa. E lá tem um rio que desemboca no mar. Bem lá longe. Nós estávamos com ideia de andar aqui a pé até o anoitecer, se fosse o caso. Mas a gente vai no hotel, tomar banho, comer alguma coisa e sair dar uma passeada. E aqui também são os bugueiros ali, ó. Muito, muito pessoal de bugue ali. Lá na frente. Daqui a pouco o sol se põe, pessoal, ó. Vai demorar muito e o sol vai se pôr. Madalena vai fazer uma gravação aqui e nós vamos registrar um momento que para mim é muito importante, porque a gente fica feliz quando vê a felicidade dos outros, não é verdade? É isso. Olha que mar maravilhoso que nós temos aqui, ó. Simplesmente lindo. Bom.
que vocês estão fazendo, hein? Ah, quero saber esse romantismo aí de vocês dois. Agora é bom ir Olá pessoal do canal, vocês vejam como que esse mundo é pequeno. Eu estava ali com meu filho, registrando o momento que ele pediu a menina em casamento. E lá eu vi o Vinícius trabalhando aqui, quietinho, sossegadinho. Eu falei, opa, tem um dos meus ali. Mas não podia vir pra cá, mas agora eu vim aqui e conheci o Vinícius. Vinícius, tudo bom? Boa família. É um prazer te conhecer, meu irmão. E aí, família? Parabenizá-lo porque você não está deixando morrer. É uma arte que eu conheço desde 72, né? Isso aí, a gente tem que manter viva essa arte aqui. Exatamente. É uma arte aí que a gente, né, vem criando com muita história, com muito carinho, né? Então a gente vai para um lugar aí pro resto da vida, se Deus quiser. Aí eu disse assim para ele, você está morando aqui ou você está viajando? Ele falou, não, estou dando um tempo, porque a gente é assim, gente. É, já comentei no canal que eu tenho moto Hong Kong, vocês sabem, a gente dá um tempo, passa naquela localidade, dá um tempo, conhece o lugar e continua, porque senão você vai ficar prisioneiro do mesmo jeito. Você não vai conseguir conhecer essa bênção do Brasil. Exatamente. Né? Você fica prisioneiro do mesmo jeito, na gaiolinha. Com certeza. E rodando não. Aí o que você está fazendo de bom aí? Aí eu estou fazendo aqui os pingentes, para que vai virar colar, vai virar brinco, né? Que depois vira uma grana. Exatamente. Ele é dessa forma e ele vai tomando formas, né? De jeitos aí. E a gente vai criando diversas coisas. Quantos lindas, anos você trabalha, né, com isso? Eu já trabalho há 20 anos com arte já. Antes disso? Antes disso eu já fiz tudo, já fui vigilante, já fiz. Fabriquei vela, embalei vela, vendi. Em poucas palavras, o sistema tinha te aprisionado, você falou, não, agora chega. Agora chega, me formei em educação física. Aí pessoal, ó, tá vendo? É o que eu sempre falo, quando eu encontro o pessoal que nem esse rapaz aqui, eu já tive o privilégio de saber um dia, Vinícius, o cara era, sabe o quê? Advogado. Sabe o que ele falou? O cara
cara, cansei, entreguei o ouro, caí fora e vim viver a minha vida. Aí nessas idas e vindas ele conheceu a menina, começou o namoro, compraram uma Kombi, tem um motorhome e vive viajando. É. E você tá então acampado aqui? Acampado aí na praia aí. De boa. Nossa campinha, com a nossa barraquinha bem confortável. Gente. É, quem faz o conforto somos nós, né, cara? Sim. É verdade. Meu irmão, muito obrigado pela... Depois eu vou vir aí mostrar um pouquinho do meu trabalho pra vocês. Pra você levar uma lembrança também pra família. Pô, lógico. Trabalho lindo aí do hippie, né? É, amanhã você tá por aí, normal. Amanhã eu tô aí. Amanhã eu vou dar um passeio em Maracaí, depois eu vou voltar. Ali em cima, né? Aqui, ó. Vai em Maracaí aqui. Exatamente. E assim, gente, eu vou andando. Eu já falei pra vocês que eu chego nas pessoas. Porque cada um de nós temos uma sabedoria que pode ser compartilhada. E é bom quando você dá essa oportunidade a você mesmo de conhecer pessoas que muitas vezes você olha de longe, aí você fala, pô, aquele cara tá mexendo ali, mas se eu encostar perto lá, conversar com ele, será que ele vai ficar chateado? Fica nada, pessoal. Certo, o pessoal não, aqui não. É de boa, é um pessoal que tem uma brisa leve, gostosa da gente conhecer. Humildade em primeiro lugar. Isso aí, isso aí. A gente, só amizade. É isso aí. Valeu pela palhinha aí, meu irmão. É nóis. Um abraço. Nós agora estamos retornando para o hotel. E o que eu fiquei feliz é que a minha esposa e eu já somos inscritos do canal deles. E de repente a gente se encontra, é aquela alegria, né? É aquele contentamento. Ele está subindo agora para João Pessoa. Eu falei assim, ó, qualquer hora dessa a gente vai, se Deus assim permitir, vamos nos encontrar. Não vejo a hora da gente encontrar não só eles, mas outros queridos também, né? O mar tá aqui, todo garboso. Ali tá um cachorrito. Olha lá o cachorrinho. Aqui tem outro. Vai lá, miau. Ô, miau. Não vão se estranhar não, hein? Aí conversa um com o outro, como é que vai o senhor? Beleza, pula. E aí, como é que vai? Por aí vai, deixa eles ali, vamos embora. E resumindo, vamos agora tomar nosso banho, preparar uma janta e vamos dormir um pouco. De ontem para hoje quase eu não dormi, mas hoje eu creio que vou dormir um pouco mais. Também eu estava um pouco desinchavido, sabe? Sabe o que é desinchavido? Estava um pouco desinchavido, então eu não dormi muito bem. Muito estranho um pouco também. Cama dos outros, né? A verdade é essa. Mas tudo bem. O importante é que eu estou num local também muito, muito, muito amado. Estou na casa do meu amigo Reginaldo. Se eu tivesse oportunidade, teria trazido ele para cá. Mas ainda vou trazer, viu, seu Reginaldo? Ainda vou trazer para cá, companheiro. Se Deus assim permitir, você e tua esposa vão vir passear comigo para cá. Ela disse que não conhece. Então a gente dá um jeito de passear, né? Correndo, lá ele correndo, lá. Olha lá. Aí, ó. Ele tá desesperado. Tá, ó, rápido aí. Sumiu. Ele é rápido. É, rápido mesmo. Só se pegasse, tocar nele, sim.